dia, boa noite, meus amadinhos. Vocês desculpem eu aqui assim, do jeito aqui. Mas, meus amadinhos, pra quem não me conhece, eu sou a Carol. Pra quem me conhece, também sou a Carol. O calor aqui tá infernal. E não tá dando, meus amadinhos. Se você não ficar enrolado na toalha, eu tô com o ventilador ligado. Tô com janela aberta. Tô com toalha enrolada. Tô de bermuda e tô morrendo de calor. Você está por aí de jeito? Não, gente, aqui não tem controle. Esse Goiás não tá pegando fogo, não. Ele tá vulcânico. Meus amadinhos, eu tô aqui pra mais um videozinho pra vocês. Por quê? Por quê? Por quê? Por quê? Hoje é o último dia do nosso Desafios da Ju Salles. Não é verdade? Eu estou aqui com mais uma lindeza pra vocês. Alguém daí adivinha qual é a cor que eu fiz? Mas é mais até que eu fiquei birrita, ó. Ó, brinquinho cor-de-rosa, toalha vindo, tudo combinando. Acho que já dá pra vocês saberem mais ou menos a cor. Gente, tô aqui, porque eu tô com a toalha, porque eu... tem taos. Taos! Tá molhadinha, tá fresquinho. Meus amadinhos, meus amados. Vou contar pra vocês mais ou menos as gramas, sabe o que aconteceu? No bico eu esqueci de pesar. Vocês acreditam? Falei pra vocês, vocês vão com calma aí, porque tem vez que eu dou conta de fazer tudo, tem vez que eu esqueço, tem vez que eu coloco, tem vez que eu não coloco. Mas já falei pra vocês, né? A doida que é essa mesmo. Então vamos lá, né, meus amadinhos do céu. Pera aí, eu vou ver se meu garotinho aqui, meu maridinho, pega uma água pra mim, porque senão eu vou morrer. Se eu terminar de gravar esse vídeo, eu vou morrer. Pera aí, pera aí. Meu benzinho, pega uma aguinha pra sua mulherzinha. Gente, a base desse tapetinho, eu não mostrei pra vocês ainda. Ah, eu não mostrei pra vocês ainda. Então vamos lá ver mais uma lindeza. Olha, meus amadinhos, essa maravilha. Que maravilha, mais uma maravilha. Ou, vou falar pra vocês, uma hora dá certo, né? De eu comprar uma tal dando tal de ringline, né? Estranho mesmo. Ela vai comprar que não vai gravar só o ouro. Eu acho que aí não vai ficar tapalhado meus vídeos mais não. Acho que vai dar certo. Meus amadinhos, esse tapetinho, ele chama Tapete Juliana, da nossa amiga Bia. Esse tapetinho é o desafio da Ju. Eu já gravei, já mandei a foto do Suplá Dulce, né? E agora nós estamos aqui. Gente, eu tô fazendo um parzinho, mas vocês acreditam que o outro tá só nessa carreira? Eu vou lá contar pra vocês como é que eu fiz. Eu acho que ainda deu uma atrapalhada, porque era só três cru e eu chuchei quatro. Então vamos lá, né? Uma, duas, três, quatro cru. Ficou quatro carreiras na cor cru, ficou 40 gramas. Duas carreiras no bege, 32 gramas. Uma no rosa pink, 15 gramas. Uma no rosa claro, gente. Gente, todos os meus barbantes são Eco Brasil. E esses aqui, eles estavam no restinho. Mas quando eu vier gravar o videozinho do parzinho, eu vou mostrar pra vocês a quantidade que sobrou deles, ok? Vamos continuar, né? Uma carreira no rosa pink, 23 gramas. Duas carreiras no bege, danou-se, gente. Danou-se. Porque daí pra frente, cadê que eu pesei? Eu esqueci, gente. Eu falo pra vocês, não é normal, tá vendo? Mas na hora que continuar, só na hora que eu pôr o parzinho, eu vou pesar e vou. E o bico, gente, eu amei fazer esse trabalho. Super mega fácil. Eu indico vocês a fazer esse tapetinho da nossa Bia, da nossa amiga Bia. Ela tem trabalhos maravilhosos. Vocês vão lá. E a hashtag é da Ju Salles, o desafio da Ju, do dia 1º até o dia 15. Tô entregando o desafio, meus amores, meus amadinhos, no limite. É, uai. Porque, meus amores, nesse calor não tem condição, não. Tem condição de crochetar, não. Eu vou contar um trem pra vocês. Você senta ali, você não sabe se é o calor, se é os pernilongos que vai levar você embora. Porque, junto o calor, que aqui é um monte de pernilongo. E eu já bati veneno. Tem ventilador e esses pernilongos fica tudo lá azucrinando. Eu não sei o que eu faço.
Tem Baygon, tem remédio de Baygon líquido. Remédio, tudo quanto é trem, vocês pensarem, tem remédio. E nada desses bichos embora. Vocês acreditam no trem desse? Ah, mas eu vou acabar com eles. Eu vou, mas senão como é que eu vou trabalhar? Eu tenho que trabalhar. Tenho que mostrar pra vocês as lindezas. Olha, meus amadinhos, que coisa mais linda, né? Vocês têm que jogar, né? Só que a minha mesa aqui é pequena, mas ó, jogou, lacrou. Lacrou porque virou, né? Ih, lá não pega na planta. Xuxa, sai daí, planta. Vamos jogar. Aí, ó. Jogou, lacrou. Vamos jogar de cá pra nós ver. Jogou, lacrou. Ó, ó. A maravilha, ó. Então foi isso, meus amadinhos. Muito obrigado pela presença de vocês. Estou com 463 inscritos. Querendo chegar aos 1000k, meus amores, meus amadinhos. Estuai a moiana, meus amadinhos, porque o calor aqui ninguém aguenta. Meus amadinhos, vai lá, compartilha. Agora eu tô no Membros da Érica também, no Artesã de Sucesso. Meninas que não me conhecem, chega lá, dá um like, compartilha. Eu já visitei todas vocês, inscreve no canal. Vamos aí, né, umas abraçar as outras, por quê? Porque se a gente não contar uma com as outras, não é verdade? Então vamos lá, amores crocheteiras, meninas crocheteiras, meninos crocheteiros. Vamos nos abraçar, um dar força pra outra, que num instantinho todo mundo consegue suas horas, consegue seus inscritos. Eu tô em busca dos meus 1000 inscritos, né? Mas primeiro eu tenho que bater os 500k. Vamos na meta de bater os 500k, depois nós vamos para os 1000 inscritos. Ajuda nós lá, nós somos gratos demais por vocês todos estarem lá com a gente. Meus amadinhos. Então eu vou deixar vocês num domingo com muito amor e carinho, gratidão. Minha gratidão para vocês, coraçãozinho, beijinho do Cores, Flores e Crochê by Carol. Beijo, tchau!